Estamos aqui com o EA FC 2024 completinho e hoje vamos ver como está o modo carreira treinador. Para quem tem dúvida, para saber se mudou algo, para saber se tem alguma novidade, vamos ver aqui o início do modo. Lembrando que a gente recebeu acesso antecipado graças à EA e também graças a vocês também, porque se vocês não estivessem aqui, nada disso teria acontecido. Então, muito obrigado. Vamos lá, rapaziada. Criar um manager aqui. Eu já fiz um vídeo do início do modo carreira jogador. Então, se você não assistiu, vai no link. Também tem o início aí do jogo em si. Dá uma olhadinha caso você tenha perdido esses conteúdos. Eu sei que muita gente tá pensando ainda se compra ou não. E esse tipo de vídeo aqui é bom, né? Porque às vezes a pessoa gosta só de jogar modo carreira treinador, por exemplo. Então, ela já vê se tem alguma novidade, se tem algo que agrada. Ou se realmente tem algo que ela não goste. Ou, de fato, ela não gosta porque não mudou nada. Vamos pra cima. Vamos ver o que teremos aqui. Bom, aqui já temos os treinadores pré-definidos, exatamente como no jogo passado. Inclusive, até o nome é o mesmo. Se você abre o jogo passado e pega um treinador aqui pré-definido, ele começa assim. Eu não vou mudar nada. A gente vai dar uma olhadinha aqui, ó, a parte de rosto, aspecto cor da pele, olhos, sobrancelhas, exatamente igual ao jogo passado. Inclusive, a gente viu isso no modo carreira jogador, que a gente fez o vídeo aí ontem, se eu não me engano. Bom, a parte do cabelo, pelo que eu vi, a gente teve alguns cabelos novos, mas sim, bem poucos, né? Bem poucos. Inclusive, eu tinha botado um cabelo parecido com esse no meu jogador. Eu acho que era até um pouquinho mais longo, mano. Tá? Ó, tem esse cabelão, mas esse já tinha. Tem o do Coque também. Tem muitos cabelos aqui que já tinham. Pelo que eu vi, é que assim, de fato, eu não sei quantos cabelos novos, mas pelo que eu vi, teve alguns cabelos novos, assim, que eu olhei assim, mano, esse cabelo aqui, eu não tinha visto no jogo passado. Então, eu não sei falar pra vocês quantos de fato são novos, mas eu acredito que tenha um ou outro, beleza? Ó, vamos botar esse cabelinho aqui que eu tinha gostado, mano. Aqui, ó, vamos com esse cabelo aqui. E aqui tem cabelo médio, cabelo comprido também. Inclusive, já tem mais um bugzinho aqui, ó, pra galera que curte os bugs. Tem um rosto de uma mina aqui, nada a ver, tá? Aqui os cabelos longos, com acessórios. Ah, tem a parada dos bonés, né? Mais um bug aqui, ó. Mais um bugzinho. Tem touca, boné, tem faixa, tem um chapéuzinho, tem outros tipos de touca, tem até faixinha aqui. Beleza. E no barba e bigode, essa barba aí que tá legal. Tem essa daqui que já tinha, essa aqui também que já tinha. Olha, barba, eu acho que a gente não teve nenhuma novidade não, hein? Deixa eu só dar uma olhadinha se todas foram atualizadas. Parece que sim, né? Bom, se as barbas do jogo passado também já estavam todas perfeitas, eu não sei, porque eu não lembro. Mas desse EAFC parece que todas estão aí com aquele gráfico mais bonitinho, beleza? Vamos botar essa daqui, ó. E agora vamos para a roupa. Aqui a parte da roupa do treinador. Eu vou começar pra vocês que essa parte que pouco me importa, na real. Eu sei que tem gente que gosta de ficar mudando a roupa do treinador, mas pra mim não importa muito. Geralmente aqui eu passo meio que batido. Mas tô mostrando aqui pra vocês, pra quem curte, ó. Casaco esportivo laranja. Segura, né? O cara bota um casaco desse e chama pouca atenção. Vamos ver aqui também na parte de baixo. Temos bermudão. Cara de... bermuda aqui, não combinou nada com esse look dele, mas beleza. Aí, ó, mais extravagante ainda. Vamos botar aqui, vamos deixar ele laranjão mesmo. Só vamos botar uma calça preta mesmo, que eu acho que fica melhor, né? Sei lá. Acessório aqui não tem nenhum. Óculos, dá pra gente meter um óculos no treinador pra parecer um pouco mais intelectual, vai. Temos aqui as meias, como a gente tá de calça, não vou mexer. E aqui vamos botar, acho que, talvez uma bota, um tênis mais esportivo mesmo. Eu acho que vamos de tênis mais esportivo, mais um pretinho aí, não, um branco. É isso, esse é o grande treinador aqui desse vídeo. E não temos mais opções de personalizações, então vamos seguindo. Aqui é a mesma coisa, né? Crie o seu clube ou clube autêntico. Vamos pegar um clube autêntico. Também aqui não mudou nada. Temos ali a história do time, o valor para transferências, o valor do clube, uniforme de casa, uniforme de fora e o estádio. E ali toda a expectativa da diretoria. Então aqui exatamente igual. Vou fazer como eu fiz no vídeo do modo carreira jogador e vou pegar o Chelsea, tá? Vamos dar uma olhadinha. O Chelsea tá cheio de promessas, então até legal, né? O time não vem tão bem aí na vida real, faz umas duas temporadas e é um time que teve uma mudança de dono, teve um novo lá, um cara que comprou, e ele tem uma filosofia diferente, contratou várias promessas, tá enchendo o time de promessas, o time até o momento não deu resultado ainda. Então, sei lá, talvez seja um time interessante aí pro modo carreira, claro que é um time mais forte, tem gente que gosta de jogar com um time mais fraco, mas até interessante pra tentar aí cultivar, vamos dizer assim, essas promessas. Teve gente que me perguntou se tem o Campeonato Brasileiro. Rapaziada, não tem. Tá? Isso é mais um problema de licença, que é complicado conseguir a licença do Brasileirão, porque a EA teria que negociar jogador por jogador. Não é igual a Premier League, que eles vão lá e negociam com a Liga para ter os direitos aí da Liga no jogo. Então, Brasileirão não tem, para quem tava perguntando. A gente tem aqui várias ligas de vários países, vocês estão vendo ali em cima. Tem da Índia, inclusive, Alemanha, Argentina. Eu não sei se a gente tem alguma liga nova, mas eu acredito que não. Eu acho que a gente tem basicamente o que a gente tinha no jogo passado. Então vamos pegar aqui o Chelsea. Vamos de Chelsea então.
E aqui a mesma parada, né? Lendário, duração dos minutos aí da partida, moeda, vamos botar euros, as competições europeias, tá? Tá direitinho aqui também. Ó, UEFA Europa League, teve a Champions que eu passei, tem a UEFA Conference League também. Rigidez nas negociações eu sempre boto inflexível, oferta de seleções sim, janela de transferência aberta sim, incorporação financeira, né, pra galera que gosta de apelar, dá pra fazer já um investimento inicial de 1 bilhão de euros, tá bom? Dá pra contratar algum jogador aí, hein? Mas aqui a gente vai botar não, só pra gente ver mesmo qual é o início do modo carreira treinador. E aqui a gente vai, né, essa telinha inclusive é a mesma do jogo passado, eu não sei se o texto é o mesmo que eu não me lembro agora, mas a tela é basicamente a mesma coisa aí enquanto a gente espera abrir o jogo, abrir o modo, na verdade. A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager. Bom, vocês viram a apresentação e olha só, boas-vindas ao clube. Recomendamos que você comece decidindo o estilo de jogo do time. Defina a visão tática e contrate auxiliares técnicos para ajudar os jogadores a terem o melhor desempenho possível nesse estilo tático. Boa sorte. É verdade, manos. Eu lembro que quando eu fui lá no evento, eles tinham anunciado isso aqui no modo carreira treinador e eu tinha esquecido. Então essa já é uma novidade. A gente pode fazer isso depois ou podemos já definir a nossa visão tática agora. E a gente tem aqui, ó, padrão, jogadas pelas pontas. Seu time explora toda a amplitude do campo quando tem a posse, tocando rapidamente a bola para os jogadores de ataque nos lados do campo e soltando os laterais para levar ainda mais perigo nessas áreas. Eu gosto desse tipo de tática, jogando pelas pontas, né? Tem o famoso tic-tac. Temos o quê? Esse aqui, mano, sua estratégia é baseada na pressão alta. Interessante. O time tenta recuperar a posse no campo de ataque sempre que possível, explorando roubadas de bolas e mudanças de posse para criar chance de gol antes que a equipe adversária consiga se reorganizar em campo. Então aquela pressão alta, tá ligado? O time fica sufocando o outro lá em cima. Retranca total, né? Tem muito treinador brasileiro que curte essa tática aqui de retranca total. Contra-ataque também é legal. Conexão direta. E são essas aqui as visões táticas que temos disponíveis no modo carreira treinador. Mano, eu acho que eu vou botar aqui jogadas pelas pontas, tá? E a gente confirma aqui a nossa visão tática. Então, temos aqui conhecimento tática, capacidade de comissão técnica e desenvolvimento de auxiliares técnicos. Interessante essa parte aqui. Então a gente tem 13 vagas para contratar aí 13 auxiliares técnicos. E olha só, mano, o conhecimento tático impulsiona a classificação geral dos jogadores quando eles estão em campo. As habilidades dos auxiliares técnicos reduzem a duração dos planos de desenvolvimento dos jogadores. A gente tem uma verba semanal de 3 milhões de euros e ali está o salário semanal dos auxiliares técnicos. Então, por exemplo, a gente tem condição de contratar os melhores. Esse cara aqui, ó, o Dobson, ele não é muito bom no ataque, mas ele é bom na defesa, tá vendo? E na parte do goleiro também é legal. Então, talvez seja uma boa. Ele é um especialista. Então, a gente contrata o homem. Beleza, eu pensei que já ia dar pra contratar, mas apareceu outra tela aqui. E a gente pode botar ele na defesa. Interessante, muito legal, porque é a especialidade dele, né? Então, ali aparece, ó. Jogada pelas pontas, especialidade. Ele tem as outras visões táticas, mas ele é tudo iniciante, como vocês estão vendo. Então a gente bota o Dobson aqui. E agora apareceu aqui o nosso time e tá assim, ó. Os impulsos dos jogadores são determinados pelo ritmo de jogo dos atletas e o nível do departamento. Então beleza. Então, por exemplo, a gente botou um especialista na defesa. Thiago Silva e o Diassi já ganharam pontinhos de overall ali, ó, dinâmico, tá vendo? Então com mais o Thiago Silva mais 2 e esse outro zagueiro com mais 1. Legal isso aqui, manos. Legal isso aqui. E agora a gente vai contratar mais porque a gente tem, mano, a gente tem verba e a gente pode contratar aí pra melhorar o time. Legal, bem legal mesmo. Ó, inclusive na defesa mesmo dá pra contratar mais, se liga. São 3 vagas pra cada fase do campo. Deixa eu ir lá no ataque. Vamos procurar um cara especialista no ataque, ó. O Nathan Day. Ele tem 4 estrelas. Deixa eu ver se tem algum com 5 estrelas. Mano, esse cara aqui é um mito, né? Ele trabalha bem em todas as posições. Só que ele não é especialista do nosso tipo de tática. Ele é competente só. Interessante isso também. Então seria interessante pegar o especialista. Pegar o Lucas Fischer. Vamos botar ele no ataque. Beleza, o salário dele é de 5.590. De boazinha. Já vamos contratar outro aqui, mas não atacante. Sem querer eu vir no ataque. Vamos pegar um meio campo agora. Um cara especialista no meio campo. Vamos ver se a gente acha 4 estrelas no mínimo. Não tem nenhum 5 por enquanto. E não tem nenhum 4 que seja especialista. Esse aqui é competente, como eu sei pra vocês. Então vamos pegar 3 estrelas especialista, que vai ser o Nathan Day mesmo. A gente vai botar o Nathan Day aqui. Ah, o Fischer também é 4 estrelas de meio campo. Então a gente pode fazer isso, na real, ó. E aí contrata outro atacante, no caso aqui, o Koller. David Koller, que é especialista só no ataque. E a gente fica com 4 estrelas no ataque.
Show de bola, mano. E agora faltaria um goleiro. Eu não sei se quanto mais melhor. Acredito que sim, né? Porque senão eles não teriam essa opção. Vamos procurar um especialista no gol. Temos isso aqui, mas esse cara é competente, né? Aqui, ó. Foster. Então o senhor Foster vai ser o nosso especialista no gol. A gente tem aqui auxiliares técnicos competentes nas nossas posições aí. No ataque, meio campo, defesa e goleiro. Eu tenho quantos ainda de verba? Não tá aparecendo aqui o quanto eu tenho. Eu acho que eu vou preencher tudo, tá? A gente tem 3 milhões ainda. Como o Chelsea tem grana, acredito que isso não seja um problema pra gente. Vamos procurar mais ataque. Vou pegar... Esse cara não tava aqui, né? Especialista no ataque. Pô, boa demais. Jordan. Deixa o Jordan aqui, mano. Vamos efetivar mais um no ataque. Deixa eu ver se tem mais 4 estrelas. Apareceu mais um especialista, o Walker. Brabo também, tá? E a gente fecha aqui o ataque. Ah, dá até pra botar mais na real. Se liga, mano. Que doideira, velho. Vamos pegar mais aqui no meio campo. No meio campo... A gente vai pegar o cara que é competente só, tá? Só. Ele é competente, pô. Tem que confiar aqui no brabo. E agora vamos pegar mais uma defesa. Tenho aqui 3 estrelas. Vamos trazer esse, o Sanderson. E vamos fechar com mais um na defesa também. 3 de cada. 3 de cada. Depois eu teria que descobrir o impacto desses treinadores. Se realmente melhora ter 3, tá ligado? Talvez só um pra cada posição, cada faixa do campo já seja suficiente. Temos aqui o Dixon. E já vamos fechar aqui. Agora a gente vai pegar mais um no gol, pelo menos. Goleiro, goleiro, goleiro. A gente tem um 3 estrelas. Tem esse aqui também que é 3 estrelas. E vou fechar com mais um no gol, então. Só pra fechar direitinho, 3 pra cada posição. E fechou. Então a gente tá pronto. Contratamos aqui. Aí aqui aparece aqui, ó. Ataque. Obtida 12. Ideal 20. Dá pra melhorar, porque os caras não são 5 estrelas. E ali tem também um impulso no plano de desenvolvimento, né? Estimativa é que os jogadores vão melhorar, acredito eu, ó. O Sterling 106 semanas. O Mudryk 19 semanas. Porque ele é mais novo, acredito eu também. Isso deve ter algum impacto. Departamento de ataque. Jogadores incluindo base 8. Overall médio 76. É muita informação, mas é bem legal isso aqui. E a gente tem aqui o central do elenco, que é igualzinho que a gente tinha também no jogo passado, e aqui a gente consegue ver o desenvolvimento dos jogadores, né? Então, por exemplo, o Sterling aqui tem todas as informações dele aqui, inclusive os playstyles dele. E bom, a gente pode alterar a visão tática a qualquer momento, é só vir aqui, mas aí, mano, eu contratei todos os treinadores ali, auxiliares técnicos, com base na nossa visão tática. Então, assim, seria meio burro eu mudar agora, teria que demitir os caras e contratar outros, enfim. Tem vários jogadores ganhando pontinho de overall, outros estão perdendo, como, por exemplo, o Enzo, mas o Sterling tá ganhando, os laterais estão ganhando, nem todos os laterais estão ganhando. Mas é isso, essa parte aqui de auxiliar técnico bem legal. E aí a gente tem também aqui, ó, classificação, isso aqui tá tudo igual, né? O menu tá igualzinho. O elenco, a parte do elenco a gente tem direcionamento de time, escalações, central do elenco e base. Vamos ver se mudou alguma coisa na base. A base é basicamente a mesma coisa. A gente tem como liberar ou promover pro time principal. Vou promover esse cara aqui só pra gente... É, vai direto. Eu pensei que ia ter talvez uma ceninha de assinando o contrato, mas igualzinho. O cara foi direto pro elenco principal. Aqui na parte de transferências, né? Temos os olheiros, assim como a gente já tinha. Fazer a rede de olheiros, ó. Igualzinho, dá pra te botar as suas instruções pra quem gosta de usar aqui os olheiros. Os relatórios também. Então aqui os relatórios dos nossos olheiros. A mesma forma, dá pra filtrar ataque, meio campo, defesa e goleiro, conforme as instruções que vocês botaram com os seus olheiros. Dá pra também buscar os jogadores direto. Daria até pra fazer uma loucura, né? Vamos procurar o Ney. Será que a gente conseguiria contratar o Neymar do Chelsea, mano? Ele tá lá no Al Hilal. O valor de mercado dele é 85 milhões. Ele é caro, mano. Deixa eu ver. Como ele chegou agora, eu não sei se a gente conseguiria contratar ele aqui. Vamos tentar, né? O jogador acabou de entrar nesse clube e não irá se transferir novamente. Beleza. Triste, né? Porque eu queria trazer ele. Ou o Messi, mas o Messi também acabou de chegar lá na MLS, cara. Será que um empréstimo também não rola, não, velho? Vamos tentar contratar, então, o Cristiano Ronaldo, já que o Cristiano Ronaldo já tá mais de uma temporada lá na Arábia Saudita. 38 anos. Caramba, mano. Bizarro. Pensar que o CR7 já tá com 38. O valor de mercado dele aqui, 23 milhões. 86 de overall, ele tem um playstyle ali. E vamos lá, né? E olha aqui, mano. Um ótimo veterano, tava escrito ali. Acabou de se transferir? Não. Não, pô. Ele já tá um tempo aqui, cara. Tá complicado trazer os caras aqui, hein? Bom, então vamos tentar algo mais audacioso. O Mbappé, será que a gente consegue? Bom, o Mbappé, o contrato dele tá acabando. O valor de mercado dele é 181 milhões. O salário dele ali tá 230, tá? Como o contrato dele... Só tem mais 12 meses. A gente pode fechar ali, talvez, em 148 milhões. Vamos ver, para ver se a gente tem alguma mudança aqui na cena de negociação. Tem a camisa do Chelsea, que é muito bonita. Por sinal, treinador com seu óculos. Só para passar um ar de intelectual. A gente tem 168 milhões. Ali o nível de tensão, aqui não temos nada de diferença, né? Deixa eu ver aqui, vai. Vamos começar oferecendo 140. Será que eles aceitariam ou ficariam... pistola. Caraca, eles pediram 185 direto, tá? Vamos tentar contra-ofertar? Vai, vamos botar aqui 138. Os caras poderiam aceitar até 145, mano. Eles estão
É, não vai dar pra trazer o homem não, hein. 168, vai, o máximo que eu teria aí pra trazer o Mbappé. É pegar ou largar, Chelsea? Aceitaram, beleza. Aceitaram. Vamos trazer o Mbappé, hein. Vamos ver se o homem vai querer vir pro Chelsea, né. Vamos negociar ele aqui. Ah, mentira, cara. Não é possível, velho. Pô, vou ficar sem grana pra trazer o Mbappé, velho. Tá bom, então vamos tentar outro jogador. Na verdade, vou deixar o Mbappé aqui por enquanto. Vamos ver se a gente recebe alguma proposta. Eu vendo no jogador e aí eu tento fechar com o Mbappé. Enquanto isso, a gente vai vendo aqui as outras paradinhas do menu, tá? Então aqui na aba de transferência, a gente tava em buscar jogadores. A gente tentou fechar com o Mbappé. Comissão da base pra contratar aí novos olheiros, né? Igualzinho, nada diferente aqui, mano. E o histórico de transferências aqui também. Aí tem a parte do escritório, que é finanças, a verba inicial do time, orçamento ali, tudo também, verba semanal, é que mostra tudo direitinho. O calendário igualzinho, nada diferente. A carreira do treinador, mesmo menu, poderia ter aqui um menuzinho mostrando as taças que você conquistou, prêmios individuais e prêmios também, os títulos com os times, né? Tipo ali, até tem informação de tipo títulos de liga e tal, mas é legal a imagem das taças, né? Campeão com Chelsea 2023-2024. Aí depois, sei lá, campeão com Real Madrid da Champions League 2028. Seria legal, né? As tacinhas mostrando ali, mas não temos isso. A parte de buscar emprego, igual. Estatísticas dos jogadores também. Mas não começou as ligas ainda, então, né, não dá pra fazer muita coisa. E aqui a parte das outras ligas também, exatamente igual. Talvez o que a gente tem de diferente agora seria a parte do treino, né? Estratégia do time. Isso aqui é aquela parada que a gente viu no início. Vamos ver aqui o plano de treino. Preparação para o desempenho. Caramba, aqui tá diferente. Então aqui tá diferente. Vamos pegar o Enzo. Ah, dá pra gente focar aqui, mano. Tudo bem que tá com um bug ali em cima, ó. Tá vendo? Em cima do Enzo tá aparecendo o logo do Liverpool e uns nomes meio estranhos ali, cara. Mas beleza. Este plano de treino busca manter os níveis de preparo físico e melhorar o ritmo de jogo dos jogadores. Posso botar foco em desempenho, somente desempenho. Equilibrado, foco na energia, somente energia. Interessante, cara. O Enzo aqui, eu acho que seria... Ele é um cara técnico, botar foco na energia. Só pra, sei lá, mano. A gente tá vendo mesmo as novidades aqui. Esse aqui eu botaria só o desempenho. Thiago Silva já é um cara mais velho. Talvez seja interessante somente o desempenho. Ele melhora muito o ritmo de jogo, mas reduz o preparo físico. Ou talvez seja exatamente o contrário que seria bom pra ele, né? Somente energia. Ele melhora muito o preparo físico, mas reduz o ritmo de jogo. Cara, bem da hora isso aqui, velho. Teria que testar mesmo pra ver qual seria o melhor para os jogadores. Ó, e os jogadores que eu selecionei, fica uma barrinha embaixo, tá vendo? Interessante isso aqui, mano. Dá pra aplicar plano de treino para um grupo. Aplicar para todos os jogadores ou só para o time titular. Então, talvez, por exemplo, a gente jogou um jogo agora. Os caras querem descansar, talvez seria melhor botar ali focado somente no desempenho. Vou botar aqui, aplicar o time titular. E aí aplicou para todo mundo somente o desempenho. Teria que mexer mesmo para ver aqui qual é dessa. Aqui a parte dos objetivos, tá? Da diretoria, com o treinador e com o time. E notícias, né? Que a gente não tem muitas diferenças também, o mesmo painelzinho de notícias. Talvez tenha alguma outra notícia nova, mas a gente não sabe. Ó, chegou uma proposta aqui, tá? Vamos negociar esse moleque aqui só pra gente conseguir a grana e tentar fechar com o Mbappé. E logo é o PSG que veio atrás dele, tá? E aqui, ó, notícia do assistente de treinador, o assistente auxiliar técnico. Graças ao seu plano de treino, de Sassi atingiu o melhor preparo físico. Eu recomendaria adotar um plano equilibrado agora para manter o ritmo de jogo. Ah, interessante, eles ajudam então com isso. Então agora seria melhor botar aqui o equilibrado para ele. E a gente faria isso. Legal. Temos uma cena nova. Será que é o cara indo embora, se despedindo? É, o cara que a gente negociou pro PSG, ele tá se despedindo ali de terninho, a malinha na mão, beleza, né? E o treinador e o auxiliar técnico foram dar adeus pra ele. E aqui confirma a transferência, 9 milhões de euros aí do Chelsea pro PSG. Agora vamos ver se a gente consegue fechar com o Mbappé. E aqui, tá ali, ó, negócio excelente. Nossa, eles adoraram, hein? Eles adoraram que a gente conseguiu negociar. Bora tentar fechar com o Mbappé, bora. Estamos já no restaurante aqui esperando... O Tartaruga Ninja, é bom ver vocês dois, espero que tenham sido bem recebidos, vamos começar. Também nada de diferença aqui, né? Ele quer ganhar 230, função crucial, pô, não preciso nem falar nada, né? Vamos aceitar isso aqui. Bom, a função vai ser crucial, vamos oferecer um contrato de 4 anos, vamos ver se ele aceita? Ele aceitou, sem multa rescisória e agora o salário. Bom, vai ser estrela do time. Ai, só consigo... Nossa, não vou ter grana. Eu não vou ter grana pra oferecer pra ele, mano. Que isso, eu pensei que ia rolar com 9 milhões, mano. Mbappé não vai querer vir nunca, mano. O Mbappé não vai querer vir nunca. Tá doido, velho. Não vai dar, mano. O Mbappé vai ficar pistola. O cara ganha uma fortuna lá no PSG. Não vai querer ganhar menos. Vamos ver se ele aceita sim. Cara, não tem como, mano.
Enviei a oferta. Cara, não tem jeito, mano. Não tem jeito. Vai melar, hein? Vai melar, não vai dar pra fechar. Eu pensei que ia conseguir, cara. Então, vamos encerrar aqui mesmo. Infelizmente, o Mbappé não vai vir. Queria ver se tinha novidade ele chegando no time e tal, mas não tivemos grana pra contratar o Mbappé. Bom, resolvi trazer outro jogador, vai ser o Lewandowski, só pra gente ver se tem alguma cena nova quando o jogador chega ao clube, tá? Lewandowski é um jogador também, um dos melhores aí do jogo. Tem 90 de classificação geral. Então a gente fechou o contrato com ele, já que o Mbappé não quis vir. Vamos de Lewandowski, né? Artilheiro, pô. Sai do Barcelona e vem pro Chelsea. E aí tem o Lewandowski chegando. Autógrafo na bola do moleque. Vai ter aquela cena dele fazendo os testes físicos. O treinador vai receber ele na porta. É basicamente igual, né, mano? Igual. Igualzinho, teste físico. E o treinador ali olhando atento sua nova aquisição, né? Tipo assim, caraca, mano, Lewandowski está aqui. Ele já posando com a camisa 9 aí do Chelsea. Aí, ó. Zero mudanças aqui, manos. Aqui a transferência, paguei 82 milhões nele. Foi uma péssima negociação. Bom preço, na verdade, segundo a direção. Bom, Lewandowski acabou de chegar e tem já um assistente aqui já falando, ó. Sugiro aplicar um plano de treino voltado ao desempenho para que ele ganhe ritmo do jogo o mais rápido possível. Então a gente vai no Lewandowski e vamos focar somente no desempenho. Chegou aqui o convite para o torneio de pré-temporada, também igualzinho no jogo passado, só mudou um pouco a data, né? Eu lembro que quando você começa o modo carreira no jogo passado, já aparece o convite de um torneio de pré-temporada, agora passou alguns dias até aparecer esse convite. E aqui a notícia também que o Lewandowski foi contratado exatamente igual, tá? Aqui realmente não mudou nada, manos. Temos então o primeiro jogo e vamos ver aqui, dia de jogo. Tem um relatório pré-jogo, sessão de treino, isso aqui também tá diferente, tá? O dia de jogo aí, a gente não tinha isso no jogo passado. Tem um relatório pré-jogo, vamos ver. A gente tem um relatório dos nossos adversários, no caso aqui vai ser o Villarreal, e como vai ser o primeiro jogo dele na temporada, não mostra as últimas 5 partidas deles. Legal isso, né? Por exemplo, se a gente já tivesse meia temporada, ia mostrar se eles vinham de vitória ou derrota. Então a gente tem a tática deles, tem 3 jogadores ali pra ficar de olho, eu não sei o que aqueles ícones significam, que é o Parejo, o Albiol e o Gerrard, tá? E a visão tática deles aí, principais atletas, ó. Da defesa e também de ataque. E aí o estilo deles, né? O estilo deles aqui. Estilo defensivo, ofensivo. É um time que tem um estilo muito equilibrado e sabe jogar com ou sem a bola. Sendo assim, pode adotar um estilo mais defensivo ou mais ofensivo de acordo com a situação de jogo. Beleza, né? Meio aleatório. Tipo assim, pode fazer tudo. Pode ser ofensivo, pode ser defensivo. Todo time pode ser assim, mas enfim. Essa é a parte do relatório. Agora a gente tem a sessão de treino. Então a gente pode pegar aqui condução. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos confirmar e fazer condução. Aqui, passa por aqui. Aí passei direto, mano. Também aqui o cara que tá controlando aqui não é, não tá ajudando o jogador ali, né? Poxa, mas tem que passar direitinho. Então volta. Boa. Tá carregando a bola meio estranha, mas beleza. Agora o Enzo. Eu tô usando como ele tá falando ali, ó. Uso o L, L1 e no caso o L pra se movimentar. Que ele aí controla a bola mais próxima do corpo, ó. Ah, só isso que eu errei, mano. Bora, bora, bora. Boa, cai cedo. Nova contratação do Chelsea. Boa. Caramba, mano. Acho que eu não vou conseguir tirar nota alta, mas enfim, é só pra gente ter uma ideia. Bora, cai cedo, bora, cai cedo. Ai. Controla a bola direitinho, filho. Beleza, conseguimos aí 3.885 pontos. E vamos sair. Aí é só uma sessão de treino, né? Que eu voltei pra sessão de treino e ele entrou novamente nesse aqui. Como a gente já fez, eu vou sair. Eu pensei que poderia fazer até 3 treinos, mas foi isso. Os treinadores ali, ó. Estilo de jogo temporário no objetivos. A gente não conseguiu porque eu não completei. Teria que fechar o círculo. Não tem como tirar nota B, C ou A. No caso, como era no jogo passado, né? Eu teria que realmente ter conseguido aí completar o treino para conseguir ganhar ali a pontuação aí, talvez. E vamos pro pontapé inicial, que é a partida. E aqui entra em outro menu, que a gente tem visão tática. E aqui é novidade. Brasil, é hoje.
dia do pessoal dar aquela caprichada na arquibancada lotada. Aqui a gente vai controlar o treinador, beleza? A gente vai ter a visão do treinador do campo. O bicho vai pegar. Você é o nosso convidado, a nossa convidada na tela da EA Sports. Ao vivo exclusivo, tá chegando a hora. Treinador ali, cumprimentando. Essa cena também é nova. Fotinho dos jogadores ali pré-jogo. E aqui a visão do treinador. Legal, hein, mano? Saída do Chelsea. Rola a bola. Caraca, que da hora, velho. Começa o jogo. Pra criar umas historinhas de modo carreira, é legal. A gente vê o jogo rolando, ó. Pra você. Tem como esconder o menu? Deixa eu ver como faz. Ah, é só aquele menu de cima ali. Dá pra bater. Faz o gol. Sterling. Pô, Sterling, tá de sacanagem. Toca pra quem tava chegando, né? Não dá pra mexer o treinador, tá? Pra quem tá perguntando se eu consigo movimentar o treinador, não consigo. A única coisa que a gente consegue ver realmente aqui é assistir o jogo. Não dá pra fazer mais nada, tá? A gente assiste a partida como se fosse o treinador, da visão do treinador. Que... Mano, o cara meteu um três dedos. O que que foi isso? E não foi tão no canto. Da nossa visão deu pra ver. O goleiro ali aceitou legal, hein? Que arrancada sensacional. Ele solta o três dedos. Ah, meu goleiro, dava pra ter pego, hein? Mostrando habilidade, passando por... Se bem que por essa câmera pareceu que foi mais no cantinho. Botar a bola no fundo das redes. E aqui o recomeço do jogo. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma... Rola a bola, o Chelsea. Visão espectador. Eu queria fazer... Ah, dá pra mexer, no caso. Enzo Fernandes. Na tática, na câmera. Botar foco. Dá pra focar em um jogador só, se você quiser assistir só o desempenho de um jogador. Deixa eu botar nos meus jogadores, vamos lá. Não, deixa no clássico. E dá pra... Gol do Enzo Fernandes. Enquanto eu tava mexendo na câmera. Cara, isso aqui é legal, né? No caso, eu que faço conteúdo, sou criador de conteúdo, tem alguns tipos de vídeo que a gente faz experimentos ou desafios malucos que a gente não controla o time, né? Então é legal, dá várias opções aqui pra fazer uns vídeos diferentes. E pra galera que curte ser treinador, fazer um modo manager sem também jogar, também é legal, dependendo de um jogo especial, tipo uma final de Champions. Também é da hora essa opção aqui, cara. É um acréscimo legal, vai. Vai dar pra botar todas as táticas. Todas as câmeras, eu tô trocando tática por câmera o tempo todo. Vamos ver. Profissional. Essa profissional sempre cai o frame. Se liga, fica um pouquinho mais... Não fica tão fluida. A câmera co-op, transmissão TV. Transmissão TV normal e a clássica. A EA Sports Game Cam. Caraca, essa câmera aqui é doida. A câmera que acompanha a bola, mano. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Se liga. Caioba, hoje é dia de estreia do professor. E dá pra aproximar. Olha que da hora isso aqui, mano. Já vai dar pra perceber. Você acompanha rolando o jogo. Pra fazer e pular a frente. Nossa, muito doido. Essa câmera aqui durante a partida é muito doida. Cara, na moral mesmo. Rolou o gol ali. É aquela câmera que a gente acompanha quando a gente vê o replay. Mas agora você pode acompanhar com o jogo rolando. Sem pensar, de muito perto. E o Chelsea vira a partida. Se liga. E a gente consegue mexer. Deu um bug ali no meio campo, mas tudo certo. Cara, que doido, velho. Volta pra ela, volta pra ela. Mano, muito, muito doido. Os caras vão jogando e a gente vai acompanhando, ó. Vou dar um zoom aqui, se liga. Cara, dá uma possibilidade legal aí pra criar uns conteúdos da hora, mano. Na moral mesmo. Voltei pro treinador. Bom, vim aqui no menu pra ver se tem alguma diferença, mas aqui basicamente tudo igual também, né? Quer dizer, mudou o menu, mas enfim, não tem nada de diferente. A gente pode pular a simulação, simular até o fim, iniciar a partida ou entrar no jogo. Botei simular até o fim, só pra gente ver, acabou 3-1 aí pro Chelsea. O Enzo fechou o placar e marcou 2 gols. Nem sinal de Lewandowski, eu acabei esquecendo de escalar ele, coitado. Esqueci de escalar ele. Bom,
Acredito que a gente tenha visto todas as novidades aqui no modo carreira. Eu acho que tem uma outra cena, tá? Que é a cena de bola de ouro, quando o jogador ganha. É diferente. Isso eu vou fazer um outro vídeo só mostrando pra vocês como é. E também quando é campeão de alguma taça. Mas fora isso, dentro aqui do menu do modo carreira treinador, a gente de novidade tem, então, plano de treino. A gente tem a novidade ali da câmera do treinador e também acompanhar o jogo com outras câmeras. Aquela do que você acompanha a bola é bem da hora. E a parte aqui de estratégia do time com auxiliares técnicos. Essas são as grandes novidades. E também a parte do treino no dia do jogo, né? O dia de jogo ali é novidade, a gente vê o relatório do outro time e a gente treina os jogadores especificamente para aquela partida, pelo que eu entendi ali, para ver se consegue ganhar uns pontos adicionais ou não. Não temos grandes novidades, como eu falei, mas temos algumas. E para quem tava curioso sobre o modo, ele tá aqui. Vou fazer série aqui no canal? Muito provavelmente sim, tá? Mas hoje não é o início dela, que era só para mostrar para quem tava curioso, para quem tá em dúvida, tipo, será que eu compro o EFC? Eu só jogo o modo carreira treinador, será que vale a pena? Espero que tenha talvez sanado a sua dúvida. E quem tava afim de comprar também, enfim. Esse vídeo, a intenção era realmente mostrar o modo aqui e as suas novidades. Tamo junto e até o próximo vídeo.